aí pessoal, aqui é Bruno Barracraft trazendo mais um vídeo. E hoje pessoal, estarei aqui trazendo mais um tutorial. Esse aqui é um tutorial bem simples. Ele vai se chamar lareira automática. A gente liga e pera aí que bugou. A gente liga e olha lá, isso mesmo. E se a gente desligar ele, pronto. Cara, é muito simples. Não é muito recurso e pode apostar que vai te ajudar bastante. Vamos começar. Primeiro a gente coloca 2 injetor, o que faz a função do item, tá? Aí bem aqui na frente a gente faz 1, 2, 3 de profundidade. Daí bem lá no fim a gente coloca 2 pistão com slime. Tem que ser com slime, tá gente? Tá. A gente fez isso, a gente vem aqui atrás, ó. Pula 1. Vai 1, 2, 3. Daí vocês vêm aqui e acham ali o pistão. Aí, beleza. Liga 2 repetidores no level 1. No level 1. Tá, daí liga eles. Vocês vão fazer assim, que abre esses dois aqui e esse daqui. Só desse lado aqui. Aí, ou então pro lado que vocês for colocar a sua, pro lado que vocês for colocar a sua alavanca. Aí aqui vocês vão ter que pegar um bloco qualquer aqui, ó, e fechar. Não pode pôr nesse, que daí vai fechar. Tem que pôr nesse daqui. Aí, nossa gente, tá ficando muito tempo sem falar nada. Daí tá, vocês ligam aqui, ó. Daí vai mandar pra cá e pra lá. Aqui já vai ligar esses dois. Não é tudo isso daqui não, ó. Daí vocês vêm aqui, ó. Liga até nesse. Não, daí aqui coloca um bloco assim, porque daí, ó. Não, é um bloco nesse daqui, bem na reta desse daqui, ó. Que daí a hora que vocês colocam uma redstone aqui, ó, e uma aqui. Aí o esquema é o seguinte. Não, se bem que eu tô pensando num esquema. Não tá errado. Ó, deixa isso daqui no level 2. Level 2. Aí, level 2. Esses dois aqui, ó. Pera aí, deixa eu dar uma olhada nesse. Tá. A gente vem nesse daqui, ó. A gente liga. Tá vendo aqui? A gente faz assim. Liga o repetidor. Aí a gente faz assim, ó. Pronto, agora sim. Aí. Faz desse jeito, ó. Deixa eu revisar aqui com vocês. 2 ali embaixo. Daí liga o repetidor. Coloca as duas redstone. Ligando a redstone aqui. Traz até aqui pra cima, ó. Liga nesses 2 repetidores que vão estar no level 3. E os dois lá embaixo no level 1. Com um aqui do lado, ó, de espaço, coloca esse bloco. Tá, aí vocês vão fazer assim. O mais legal é fazer com um bloco diferente, igual eu fiz ali. Mas vocês podem fazer com os blocos que você quiser. Colocar uma alavanca aqui. E aqui vocês inventam do jeito que você quiser. Eu vou fazer bem simplesinho. Deixa eu ver como que eu fiz ali. Tá. 3 aqui de profundidade. De profundidade não, de altura. Tá. Fez 3 de altura. Tá, 3 de altura. Ajeita. Gente, vocês podem fazer do jeito que vocês quiserem essa parte aqui sua. Aí vocês vão fazer assim, ó.
Essa parte aqui de cima não precisa, só tô fazendo pra parecer bem uma lareira mesmo, sabe? Aí agora vocês podem tampar aqui também, ó. Aí vocês fazem assim, vem aqui e catam um isqueiro. Tá, pronto. Depois que a gente fez, colocou os isqueiros, vamos tentar. Aí tá funcionando perfeitamente. E essa daí é a nossa lareira automática. Se vocês gostaram do vídeo, dá um like. Quem ainda não tá inscrito no canal, se inscreva, dá like favorito e até mais um vídeo. Fui!